Hoje é dia 19, não, 18 de dezembro de 2017. Aqui é a sujeira da dona. Aqui, ó, ele tava nervoso, aqui, ó. Aqui a louça dele tava aqui podre. Olha o que ele fez. Sujou tudo os armários de mamão. Ó. A Karina limpou tudo aqui. Ó. Ó. Aqui tava cheio de fruta. Olha, ele jogou tudo no chão nervosinho. Pegou até panela. Aqui ele tirou, fez fogueira. Eu filmei, mas estava escuro. Aqui.